Me falaram que a Ayla não tá aceitando o trabalho. Acho que eu devia bater um papo com quem falou isso. Boa sorte, então. Ele raramente sai do distrito da Aurora. Praticamente vive na nossa área de pouso. Eu aposto que a Ayla Brand sabe onde tem um bom equipamento de hack. Algo me diz que você não tá só apreciando a vista. Esses piratas sempre encontram o nosso acampamento. Uma caixa de voadores normalmente mantém eles longe da gente, mas tivemos uma temporada difícil esse ano. Levaram tudo o que a gente tinha, inclusive nossos amuletos. Eles não valem muito, mas significam muito pra gente. Ah, talvez eu possa ajudar. Eu tenho experiência. Não quero me meter em problema. Se fizer tudo em silêncio e recuperar os amuletos, vamos pagar. Deixa comigo. Ah, esses amuletos devem ser importantes. Os piratas não entendem o que eles significam. Vá em silêncio. Não podemos arriscar represálias. Ah, esses amuletos devem ser importantes. Os piratas não entendem o que eles significam. Vá em silêncio. Não podemos arriscar represálias. Thank you.
Crystal. E você é? Kay Vess. Eu fui convidada pela Danca. É mesmo? Ah, tudo bem, então. Aposto que o velho Greg vai ser pego logo, logo. Ninguém tem uma maré de sorte dessas. Então, o que os símbolos significam? Sério? A Danca te convidou? Foi. Meu nome é Kay Vess. Vamos jogar? Aí, tô dentro. Alguma coisa boa. Ninolia. Troco. Compro. Toma essa. Eu compro. Thank you.
Passo. De Ninolia. Oh. Vou ficar. Vou ficar. Aguenta essa. Vamos lá. Passo. Tianyapa. Troco. Passo. Eu passo. Sabak. Sabak. É agora ou nunca. Sabak Silo. Parece que é o meu dia de sorte. Eu conto. Compro. Olha o que eu tenho. Vamos ver. Que sei? Tianyapa. Compro. Eu corro. Fico. Tianyapa. Troco. Eu compro. Toma essa. Vou ficar. Tá, eu fico. Bosca de saúde. É um sabaque. Acabou tudo. Uhum. Sabak Prime, passa pra cá. Ah, acho que é o meu dia de sorte. Bela jogada. A Danka tinha razão. Tá interessado em jogar com os tubarões? Sempre. Com certeza a Danka tem alguma coisa pra você. Não se preocupem, eu vou voltar pra derrotar todo mundo. Oh.
Kay, você impressionou meus associados. Conhece o Bosnok? Ele toca uma mesa no salão de sabaque do Caslo. Bosnok? Como que ele arrumou uma mesa? Parece que o chefe gosta dele. Ninguém pode topa fazer nada. Então, é, pode ela ser. Só pegou os créditos e deu. Acho que eu vou ver o Bosnok de novo. Waka, o Bosnok vai ser aceito e eu recebi. Qual é a próxima peça de que você precisa? Não posso ficar mais tempo nessa lua. É. Uma coisa de cada vez. Antes de consertarmos o hiperpropulsor, você precisa aprimorar o seu speeder. Hã? Por quê? Só confie em mim. Você vai achar um mecânico pra ajudar. Você não é um mecânico? Sim, um ocupado. Pergunte por aí e vai achar um. Danka tinha um contato. Ah, aquela mecânica, a Silo. Ela pode ajeitar o meu speeder. Kay, você está ganhando fama. Sabe o que isso significa? Que eu preciso sair logo de Toshara? Significa mais serviço. Eu tenho uma bela lista de serviços aqui para você. E não sou a única. Muito mais gente vai te contratar agora. Ah, valeu, Danka. Kayvess, tem algo que eu gostaria que você resolvesse. O quê? Um trabalho pra mim? Quero falar pessoalmente. Me encontra no Macau. Consegui a sorte grande. Não brinca. Aqui é a sua parte. Eu disse que ia te recompensar. Uau! Você cumpriu a promessa. Valeu. Thank you.
Apostou o speeder novo dela em uma mão de sabato. Queria ter esse dinheiro todo pra perder. Mas... Ei! Você não pode entrar aqui! Ah, eu só queria jogar um sabaque. Vai ficar de bico fechado sobre o nosso joguinho aqui? Vou deixar meus créditos falarem. Tá bom pra mim. A Zort Tumbly não tem dado as caras na mesa. Será que ela tá... Bosnok, você tá... bem? Como os Pikes estão te tratando? Invasora, bom te ver. Agora que... não posso reclamar, mas ele podia aprender a relaxar. Com ele é só negócios, tudo sério o tempo todo. Olha, eu tô te avisando, eu fiquei muito boa ultimamente. Uau! Então você agora é figurona. Só lembra, nada de trapaça. Vou ficar de olho no seu amigo ali. Pode olhar pra ele o quanto quiser. Eu vou levar os seus créditos. Ah, beleza. Quer saber? Você tá tão cheia de conversa fiada que eu vou botar uma coisinha especial no pote. Vamos jogar. Assistente, vamos te derrotar. Me mostra pro que veio, Bosnok. Ah.
Vai, compra. Gini Nolia. Nova carta. Toma essa. Isso é sério? Eu compro. Jogue a carta de troca. Pega uma carta. Atima Gini Nolia. Que tal isso? Eu fico. Compro. Ei, não tão rápido. Ah, isso mesmo. Fico. Kisei. Isso é sério? Gini Nolia. Foi mal. Troco. Fico. Toma essa. Fico. É assim que se joga. Stutka minki mulera sabok. Sabak. Isso foi um erro. É agora ou nunca. E é um sabak. Mais sorte na próxima. Kisei. Atima Gini Nolia. Uma notícia, pessoal. Beleza. Eu compro. Ah. Eu fico também. Gini Nolia. Acaba de topica já. Alguma coisa boa. Compro. Você se deu mal agora. Fico. Atima Gini Nolia.
Beleza. Eu compro. Eu fico também. Tá, Saduni. Sabak Psylocke. É um sabak. Pegue o cubo da sorte. Ok, essa foi fácil demais. Não conte com os créditos ainda. Vamos ver. Compro. Por que fiz isso? Vai, compra. Jogada ruim, Boss Knock. Vamos lá. Toma essa. Eu compro. Fico. Carta nova. Eu passo. Eu fico também. Sabaque comum. Tô fora. Mal aí, sim. Galera. Compro. Vamos ver. Eu compro. Tá, eu fico. Compro. Passo.
Sabak Psylocke. Uhum. Sabak Psylocke. Essa é minha. Que deu em mim. Ah, olha só. Acho que levei o pote. Pois é, pois é. Só não fica metida por isso. Jogou bem, Bosnock. Legal ver uma cara conhecida. Volte sempre. Vou recuperar tudo uma hora dessas. Ai, podia ter sido pior. Podia ser muito mais dinheiro. Ei, eu sei quando perco. Kavess, dizem que você venceu Bosnock no Sabak. É sério? É claro. Eu tenho uma reputação pra manter, né? Todos os jogadores em Mirogana saberão seu nome, garota. Notícias correm rápido. Você poderá até receber convites de tubarões em outros planetas.